Peixes, sejam todos muito bem-vindos, eu sou a Luísa e vamos dar início, né, peixes, à sua leitura. Vamos lá? Eu vou abrir a leitura de vocês com o oráculo, tá bom? Muito boa sorte e vamos que vamos, peixes. Signo de peixes, Sol, Lua ascendente, Vênus, Júpiter. O que temos para peixes, por favor? 3 cartas. Ia virar, não virou. Maravilha! Leite e mel. O pensador. Mensagem na garrafa. Fundo de deck. História interminável. Interessante. Vamos lá. Para quem eu tô lendo aqui, tá? É uma pessoa que pensa bastante em ter conforto e não tem nada de errado com isso não, tá, gente? Porque as pessoas, elas romantizam muito, né, a pobreza, elas romantizam muito aquele que tá sempre na pior, né? Não, aquele cara é bom, ele sofre pra caramba, né? Não, gente, não é questão disso. Você querer prosperidade para a sua vida não é crime nenhum. Eu quero ganhar mais, é crime isso? Não, não é. Porque tem uma pessoa aqui que ela pensa bastante a nível de eu quero conforto para mim, para os meus, né? Para essa pessoa é sim importante poder oferecer do bom e do melhor. Eu ainda digo mais, para quem eu estou lendo aqui é uma questão de manter a dignidade de pé, tá? Ter para essa pessoa não é uma questão de usar torta direito o dinheiro, é uma questão de honra. Essa pessoa quer pagar as suas dívidas, ela quer honrar os seus compromissos. Por isso que eu tô me conectando com uma pessoa aqui que tem muito anseio por ter essa dignidade, tá? Ter o dinheiro para fazer bom uso desse recurso que a vida pode te dar, que é o conforto, nada faltar em casa. E aí eu te pergunto, tem algum mal nisso, peixes? Não, não tem mal nenhum, né? Eu vejo uma alma aflita aqui, porque essa pessoa, pode ser que ela esteja passando por uma dificuldade, tá? Seja na saúde, seja na família, nas finanças, tá? Ou até mesmo alguma coisa no seu psicológico que está impedindo que essa prosperidade chegue até você. E talvez muita coisa aqui no meio desse trajeto estejam querendo te dizer algumas mensagens aqui. E talvez esse momento, que eu diria um momento de escassez, seja em qual setor da tua vida for, esteja querendo te botar para analisar uma situação. Se não tá bom, é porque algo precisa ser refeito. Se algo tá te faltando, reveja, repense, reconsidere, refaça. Tem uma coisa de refazer alguma coisa. Pode ser que para muitos aqui vocês não estejam entendendo a mensagem que está ali para vocês. Reconsidere muitas questões e analise bem o que você pode fazer hoje com o que você tem. É isso que essa leitura inicial está falando. O que você tem ao seu dispor agora para que você mude um contexto? Ah, Luísa, eu sei cozinhar,
Venda seus doces. Ah, Luísa, sei lá, eu sei dirigir, mas estou sem emprego. Vai trabalhar de Uber. Vai fazer transporte educacional, transporte de estudantes, né? A vida está te propondo a fazer bom uso daquilo que você já tem. Ah, Luísa, mas eu não gosto de dirigir. Mas é o que a vida está te dando agora. Você sabe dirigir, você tem carteira. Faça uso daquilo que a vida está te oferecendo. Porque tem uma pessoa aqui que não para de pensar. Ela não para de pensar. Mas ela não está vendo que a vida já está te dando isso aqui, ó. Ela já está te dando essa fartura. Você tem nas suas mãos algo com que você pode trabalhar. Algo com que você possa fazer. Então faça. Faça. Luísa, mas eu só sei fazer bolo. Faça o melhor bolo que você sabe fazer. Venda. Venda para festas de aniversário. Venda seu bolo, o seu melhor bolo. Faça bom uso disso que a vida está te dando. Faça bom uso do que ela já te deu. A vida está falando, nem sempre é do jeito que a gente quer, mas é do jeito que a gente pode. Olha bem esse recado da espiritualidade. Porque você já é próspero em algum setor da tua vida. Próspero que eu falo não é só dinheiro, não. Próspero é você ter pessoas aliadas ali do teu lado, te amparando e falando, você pode, você consegue, você faz bem. Próspero é você ter fé. Próspero é todo mundo saudável dentro de casa. Próspero é você ter um dom. Não é só dinheiro, não. Tá entendendo, peixes? A vida está te oferecendo aqui leite e mel. Que na época de Jesus, por exemplo, há muitos anos atrás, né? Há milênios atrás, 2.000 anos, 3.000 anos atrás, leite e mel na mesa de alguém era sinônimo de luxo, de fartura, de coisa boa, de prosperidade. Então faça bom uso do que você tem. Faça bom uso do que você tem. Luísa, mas eu não tenho emprego. Mas você sabe fazer alguma coisa. E às vezes a gente não entende a mensagem. Mas é disso que eles estão falando. E estou eu aqui para facilitar. Eu sou uma ferramenta da espiritualidade. Eu sou um arauto. Eu sou uma mensageira. Eu só sou a mocinha que passa o recado. Tá bom? E eu estou passando aqui porque talvez para muitos isso se fez luz, tá? Para alguém pode ter sido um plim que aconteceu agora, tá? E eu fico muito feliz de estar fazendo o meu trabalho. Gratidão, universo. Vamos escrever a frase de ativação, meus anjos? Vamos lá. Prospero, ó, em abundância, assim seja, ó. Prospero em abundância. Prospero em abundância. Venha pra gente, né, peixes? Essa prosperidade. Amém. E ó, tô te esperando. Se inscreve aqui, participa nos comentários, que esse canal é só para peixes, tá bom? Links abaixo aqui na descrição do vídeo, os meus outros canais, os outros canais da minha irmã gêmea, a Vanessa, do Taverna Tarô, tá aqui, ó, tudo no primeiro comentário fixado, ok? Gratidão sempre. Vamos com o tarô? Vamos lá. Signo de peixes, por gentileza. Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. O que temos para os piscianos? Peixes, por favor. A Pagem de Pentáculos. Nove de Pentáculos. Rainha de Paus.
E que rainha, né? Olha todo o glamour dessa mulher. Uhum. Rei de Pentáculos. Eu quero mais uma. Eu tô gostando dessa leitura. Eu faço até questão de tirar mais uma aqui para vocês. O que mais para peixes? Última carta. Rainha de Espadas. E é muito interessante aqui, porque o que me chamou a atenção é muita energia da corte. Rei e rainhas muito fortes aqui. Muito, muito fortes. Fundo de deck, 9 de copas. Gente, essa leitura tá abençoada. Tá abençoada. Vamos lá. O que eu tenho aqui? Peixes. Aqui é uma energia do eu quero, eu posso, eu consigo. Tá? Eu tô falando de alguém que está manifestando um poder muito grande pessoal, tá? Que está talvez pela primeira vez na vida olhando para si, olhando o que é importante para mim. Tá? É uma pessoa que, aos olhos das outras pessoas, você pode estar agindo de forma fria, mas aqui não. Aqui é, pela primeira vez na vida, Luísa, eu estou olhando para mim, para as minhas necessidades, para a minha demanda. Eu estou me cuidando mais. Eu tô ficando mais bonita, mais magnética. Esse magnetismo, com certeza, vai mexer com muitas pessoas. Pode ser que, inclusive, você esteja chamando bastante a atenção de muitas pessoas. Tome cuidado para você não chamar a atenção de pessoas já comprometidas, porque tem sim uma pegada disso. Fiquem alertas, meninas, para que vocês não se envolvam com homens casados. Tem sim essa energia aqui, tá? De vocês despertando, inclusive, olhares de quem não se deve também, tá? Porque vocês, como vocês vão estar chamando muita atenção aqui, pode ser que no meio dessa trajetória, até os comprometidos fiquem encantados por essa sua energia, tá? Magnética aqui. Alertas, ok? A ver, fiquem livres para fazer o que vocês acharem certo, mas eu tô vendo aqui uma pessoa bem cortante, tá? Do tipo assim, sai pra lá, cara, você já não é casado? Então eu tô vendo uma pessoa muito fria a nível de, eu sei o que eu quero pra mim e eu não quero encrenca. Eu não quero encrenca. E se você, pode estar invertido também, tá? Se vocês estão tendo um relacionamento aí e vocês perceberem alguma coisa, pode ser que esse homem seja casado. Fecha parênteses, esse pedaço não é para todos, ok? E se for casado, eu vejo vocês dando um corte daqueles. Rainha de espadas, não quero saber. Eu vou fazer o que é certo. O que é certo? Olha esse pajem de pentáculos. Então, eu vou fazer aquilo que é certo. O que é certo é certo. O errado é o errado. Fim da linha aqui. Corte Tramontina. Daqueles, é um corte samurai daqueles. Não tem nem chance. Mas esse pedacinho, como eu falei anteriormente, não é para todos. Mas essa questão de vocês estarem mais magnéticos, tá? Inclusive muito intuitivos aqui. Aqui, ó, eu tô vendo vocês mais independentes, tá? Mais independentes. E isso é muito bom. Isso é ótimo, tá? Eu tô vendo aqui vocês manifestando essa coisa do eu posso, eu quero e eu consigo, tá? Tem uma coisa de muita independência, o poder pessoal falando mais alto. Só que para outras pessoas, para quem tá olhando você, as pessoas podem ter a impressão de que você tá mais frio, mais fria. Mas não, tá? Aqui é porque finalmente Peixe está se olhando pela primeira vez, está se priorizando. Mantenham isso, tá? Outra coisa, para quem está aí se perguntando, estou no caminho certo para ganhar dinheiro, Luísa? Ou se tá? Pode ser aqui para muitos, tá? Vocês manifestando o seu poder pessoal para ganhar dinheiro, para ir adiante, para ter a sua independência financeira, por que não, tá? Novos projetos para novos estudos, faculdades, cursos, aprimoramentos, novos estudos, tá? Tá muito bom também
para isso. E vocês muito pé no chão aqui, tá? Eu tô vendo uma pisciana, um pisciano que tá pisando muito bem o pé no chão. Sabe muito bem o que tem que ser feito aqui. E decisões sendo tomadas também, tá? Decisões sendo tomadas. Pode ser decisões a nível de filhos, dinheiro para pagar uma faculdade, tá? Aqui vocês muito objetivos, tá? Cumprindo missões também, tá? Tá muito forte essa leitura. Gratidão. O universo tá muito boa essa leitura, tá? E o que você quer, você vai conseguir aqui, hein? Poder pessoal grandíssimo aqui para peixes. Eu diria que eu tô falando, isso aqui é um tubarão, tá? Uma tubaroa. É uma sereia, um tritão aqui. Essa pessoa está descobrindo o seu poder pessoal. O que mais para peixes, por favor? Opa, caíram duas de uma vez, ok. O coração. A carta. Tô falando, vocês estão chamando a atenção, sim. O navio. O que mais? Peixes. O sol. Tô gostando. Os pássaros. O buquê. Ah, gente, essa leitura tá linda. A chave. O cavaleiro. E dessa leitura aqui eu quero mais. Ah, eu quero mais, porque eu tô gostando dessa leitura. Eu quero mais cartas, sim. Mais duas, por favor. A criança. A âncora. Gostei demais. Fundo de deck. A cegonha. Gente, que energia maravilhosa. Ah, Luísa, tem outra palavra para descrever isso? Maravilhinda, serve? Espetaculosa. Espetacular. Porque tá, gente? Honestamente falando, essa leitura tá maravilhosa, tá? Porque eu tô pegando uma pessoa, tá? Que ela tá com uma garra, mas tá com uma garra, uma determinação fora do comum, tá? E o interessante é que no meio dessa jornada toda, para esse pisciano ou essa pisciana, para que eu estou me conectando, ela está pronta para botar algo em prática, para tomar atitudes, para fazer. Tem uma coisa aqui de levantar da cadeira e falar, deixa que eu faço, deixa que eu vejo isso aqui, deixa que eu ajeito, deixa que eu resolvo. Tem uma coisa aqui de muita proatividade. Eu estou vendo essa pisciana se levantando da cadeira e falando, deixa comigo que isso aí eu resolvo, eu faço, eu aconteço. E pode ser que você esteja tomando a dianteira aqui por outras questões, por outras pessoas, e até certo ponto, você resolver as questões para outra pessoa, ok, mas aqui tem um comprometimento que é muito importante para você. Pode ser um comprometimento com o seu filho, com a sua filha, que é algo que é importante para você. É um tesouro ali, né? Um filho, uma filha, é o quê? É o nosso bem maior, né? Não tem preço, não existe precificação de um filho, né? Então, eu posso estar falando aqui com uma grande mãe, inclusive. São cartas maternas, tá? São cartas maternas. Agora, eu posso estar falando também de um bem-estar que você está causando para si mesmo. Aqui é algo muito importante para essa pessoa para quem eu estou lendo, tá? Porque é um bem-estar que tá vindo para você. É uma oportunidade que se abre aqui para essa pessoa. E ao passo que essa pessoa ela se depara com oportunidades, ela vai fazer bom uso disso, tá? Ela vai fazer bom uso disso. Eu tô vendo uma pessoa que
ela está querendo subir o patamar, ela está querendo ganhar mais, ela está querendo oferecer mais, tá? Ela está querendo elevar, tá? Elevar. Para quem está na pista do amor e está receptivo para isso, receptiva, tá? Eu tenho uma boa notícia aqui para vocês. No campo amoroso, peixes, eu tô vendo uma pessoa se aproximando de vocês. É um novo amor vindo ao encontro de vocês. E pode ter certeza, essa pessoa, tá? Ela vai se aproximar e ela vai fazer um convite a vocês, tá? Aqui pode ser, inclusive, alguém se aproximando, começando a ter o flerte, uma conversa, tá? E essa conversa aqui, ela tende a se expandir mais. Vai ficar muito claro para você as reais intenções dessa pessoa. Agora, interessante é que essa pessoa vai notar que você, meio que eu não estava esperando por isso agora, Luísa. Pode ser, tá? Pode ser, porque aqui é meio que você é pego de surpresa. Você é pego de surpresa pela armadilha do amor aqui, tá? Tem um amor que vai chegar de forma repentina, tá? É uma pessoa brincalhona, logo aviso, tá? É uma pessoa bastante divertida, brincalhona, mas eu não vejo aqui infantilidade, até porque as cartas ao redor são cartas muito sérias, tá? Ela sabe descontrair, tá? Essa pessoa sabe descontrair. E pode ser que ela te convide aqui para um date, vamos sair, vamos passar um tempo juntos, tá? Para botar a conversa em dia. Muitas questões serão reveladas no meio dessa conversa com essa pessoa, tá? Tem sim uma coisa de revelar-se, de falar a verdade, de se expor um pouco mais, tá? E o curioso é que aqui esse encontro que vai haver entre essas duas pessoas pode deixar saudade. E é o famoso, deixou aquele gostinho do quero mais, tá? Eu vejo um relacionamento que vai começar a ganhar força aqui, tá? O que era uma simples ficada, aqui tende a crescer um pouco mais, tá? Um pouquinho mais, eu diria bastante. Pode se tornar um relacionamento estável. Estável, tá? Agora você vai ser pego de surpresa aqui, pelas armadilhas do amor. Ai, gente, que coisa gostosa, mas tem muita energia boa aqui. Vamos lá. A quem tá aí a nível de trabalho, tá? No trabalho eu vejo vocês indo de vento em polpa aqui, inclusive altas chances de transferência ou até mesmo subida de cargo para quem trabalha aí em grandes empresas ou até mesmo está aí há um bom tempo numa empresa trabalhando, aumento de salário também tá? Tem muita energia boa de as coisas melhorando para vocês, tá? A nível de trabalho, oportunidades de subir de cargo, de aumento de salário também está na pauta, tá? E até mesmo você coordenando pessoas, tá? Coordenando pessoas. O que mais que eu posso falar aqui? Trabalho também, novas oportunidades se apresentando para vocês. Luísa, mas eu nunca trabalhei com isso. Pode estar falando aqui que esteja na hora de você, pisciano ou pisciana, fazer uma transição de carreira, tá? Muito forte isso aqui para vocês. Transição de carreira. E aqui pode ser que seja intuída vocês a trabalhar com algo que vocês gostem bastante, tá? O que era um simples hobby pode ser agora meu ganha-pão. Então, eu estou vendo aqui alguém transmutando isso, tá? Vendo uma forma de trabalhar melhor. Outros aqui
se afastando de fofocas, de disses-me-disses, tá? Aqui, muita coisa vem à tona para que vocês conheçam com quem vocês estejam lidando. Não quero fofoca, estou vendo um pisciano aqui se afastando disso, tá? Se afastando. Outra coisa, para alguém que as coisas estão muito paradinhas aqui, talvez seja a hora de recomeçar em um outro ambiente, tá? Mudança de casa também está muito forte aqui, tá? Para resolver uma questão, tá? E aqui, para quem tem questões muito relacionadas a apegos emocionais, tá? Apegos emocionais. Eu vejo isso sendo aos poucos resolvido dentro de você, tá? São questões que ainda têm que ser conversadas, estimuladas para que você aceite, porque tem uma questão aqui de desapego. Esse apego emocional que você tem a algo, a alguém, a uma situação, isso vai ter que ser resolvido aqui. E tá muito bom, tá? Tá muito bom. Para quem quer trabalhar com veículo, ótimo. Luísa, quero trabalhar com transporte, quero trabalhar de Uber, de como caminhoneiro, não sei, mas quem tem aqui questões com, é bom de roda aí, vai trabalhar que você vai ter sucesso aqui, tá? Vai trabalhar. Aqui tá, excelente, excelente mesmo. Peixes, amei a sua leitura, tá linda do início ao fim. Gratidão, universo. Frase de ativação, anjos, escrevam aí para manifestar, né? A palavra é manifestação. Prospero em abundância. Prospero em abundância. Gratidão a todos vocês. Espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui.